Tried and tested at the Alton Stars Resort. Essas imagens foram registradas no último dia 17 no porto de Chibatão, em Manaus. O deslizamento fez mais de 50 contêineres e 30 carretas afundarem no Rio Negro. Cargas de produtos químicos e eletrônicos foram perdidas. Bombeiros continuam as buscas por duas pessoas desaparecidas. As causas do desabamento ainda são desconhecidas e o porto continua interditado. That's the good.